Pra todo mundo dar uma suave depois de ouvir essa música aí. Vambora! Valeu todo mundo que veio aí, galera. Diz nós aí, vocês aí, vou entrar na ativa aí.
Senhor, esteja sem comida aí, vamos de louco. Vamos tocar uma música aí. Para todas as vacas aí que produzem América, que são o campo belo. Produto natural. Faz bem pra carinha, Senhor. É, isso aí, então, vai. Yeah.
vai, você conta, toca cover, você toca a música própria de novo. Deixa os covers pra quem sabe fazer. Batendo o sino mais uma vez aí. 24 horas de loucura, mescalina. Pra quem conhece, é um negócio nervoso. Pra quem não conhece, o cara sabe o que é. Essa coisa que fala disso. O negócio deixa você vendo, tremendo, derretendo. Vai lá, galera, mescalina aí, cara. Thank you.
Valeu. Essa é a que não morre. A moça é que não, né? Essa aí é a moça que morreu. Morreu na guerra. E não sabia que eu tinha morrido. Ficou lá querendo matar os outros ainda, mas ele imaginou já. Até que ele chegou no enterro e viu ele deitado no caixão lá. Essa música era do nosso amigo Alan aí, o pessoal do Cajus aí, o Fred Natan, pra todo mundo se ver aí. Essa música aí é o funeral. O cara que morreu e só viu que ele morreu depois que ele viu o caixão. Então vai lá, Patrão, só um pouquinho da igreja aí. Thank you.
em branco, né? Quando ela tomou uma cervejinha, aí o demônio veio e falou, toma mais uma. Toma mais uma. Nossa, perdeu, perdeu a mulher, perdeu a mãe, perdeu o filho, perdeu tudo. Essa música do dia 20 está te chamando, não sei quanto é errado lá, demônio da mente. Se não deixa ir pra casa, fica aí, ó, curtindo o rock aí. Vamos tocar lá depois que o homem de pedra ali sai da bateria. Thank you.
depois na casa lá chegar. Ó, essa música aí vai tomar os frutos aí. Thank you.
wants to be celebrated. Ah, what everybody gosta aí, campeonatos mundiais aí. Essa música aí chama Grand Cup, o campeonato de drogas. Todas as drogas envolvidas, e já aconteceu todos os meus dedos lá, tem mais de 2 anos campeão. Quem não tem para lá não, filho. Essa música é Grand Cup, se quiser pode fazer inscrição lá. Aqui é tudo, filho. Então, vamos falar de X-Tudo, aqui é o X-Tudo. Yeah.
Quer tocar um som aí? Um pouquinho aí, velho. Mais um? Parafusa bagaça aí, mano! Hã? Ô, Jake Rock, parafusa bagaça aí! Vai tirar uma do pente aqui, então. Vai lá, vamos ver. Manda ver! Tira do pente. Essa música é todo mundo fazendo assim, ó. Música de baile, hein, filho? Música de baile. Thank you.